O unicórnio olhou pensativamente para Alice e disse: Fale, criança. A menina não pôde evitar que seus lábios se abrissem num sorriso enquanto dizia: Você sabe que eu também sempre achei que os unicórnios eram monstros fabulosos? Nunca tinha visto um vivo antes. Bem, agora que já vimos um ao outro, disse o unicórnio, se acreditar em mim, vou acreditar em você. Temos um trato? Lewis Carroll, Alice através do espelho e o que ela encontrou por lá.